Rogério Trindade do Couto, de 38 anos, foi casado com Lohane Fernandes por 8 anos, com quem teve 2 filhos. Um casamento marcado por brigas, agressões físicas e verbais. Até que a união teve fim no último mês de outubro. Só que Rogério disse que não sairia de casa porque queria a parte dele na casa. Lohane, com menos de 1 mês de separada, casou-se com um empresário na cidade de Inhumas. Ele então, sensibilizado com a situação, deu a ela o dinheiro que tanto precisava. Lohane pagou o ex-marido, ele então saiu de casa. Mas foi o estopim, ele não aceitava a separação. E esse dinheiro foi o fim daquele relacionamento que ele acreditava que poderia dar certo. Foi aí que ele começou a planejar a morte da ex-esposa, a mãe dos 2 filhos dele. A motivação do crime ficou bem clara. Rogério, ex-marido, não aceitou o término do relacionamento. Lohane, recentemente, logo em seguida ao término, casou com um empresário da cidade. E Rogério chegou a enviar um áudio para um colega dele de Brasília, pedindo para ele arrumar 2 menores que ele tinha que fazer um serviço na cidade de Inhumas. Ou, arruma uns 2 de menor aí para mim, da Ceilândia. Resolver uns problemas aqui. Vou fazer alguma coisa. Não chamo ninguém não, meu filhote. Quem resolve sou eu. Eu tenho um tiro perfeito de 200 metros. 200, 250 metros. Meu tirozinho é perfeito de fuzil. Viu? E tem um ali em Vianópolis ali. Lohane sumiu no dia 26 de dezembro, depois de sair de uma agência bancária. Segundo a polícia, o Rogério estava monitorando, observando a mulher e foi ele que avisou ao Joy Bellarmino, de 18 anos, aonde a mulher estava. Joy ficou aguardando. Quando ela passou no carro dela, ele pediu carona, pediu para que ela parasse. Como ela já o conhecia, porque o Joy já tinha trabalhado no supermercado do atual marido dela, ela não se importou e ofereceu e cedeu a carona a ele. Assim que o Joy entrou no carro da mulher, ele pediu para que ela se dirigisse ao setor Pedrinhas, numa região afastada de Inhumas. E foi aí que ele avisou o que iria fazer. Em um determinado momento, Joy anunciou que iria matar Lohane, a mando de Rogério, né? E oportunidade que ela ficou desesperada e pediu para ele que ele não fizesse isso. Joy, com auxílio de Rogério, ambos amarraram Lohane. Joy sozinho foi até um canavial próximo, já com a Lohane rendida, e efetuou 3 disparos de arma de fogo na cabeça da vítima. O corpo da cabeleireira foi encontrado em um canavial a 4 quilômetros do trevo de Damolândia por funcionários de uma empresa que trabalhavam na região. Ele olhou dentro do capim e viu uma mancha azul lá, pensou que era um sofá, velho. Ele foi abrir o capim. Aí olhou e falou, tem um corpo de um homem aqui. Aí foi lá direitinho, não era o homem, não era a mulher. Segundo a Polícia Civil, o Rogério não tinha passagens pela polícia, mas o Joy teria matado uma mulher em novembro, a Lohane em dezembro, e os dois, por serem muito amigos já de longas datas, planejavam matar o atual marido da Lohane. Mas assim que o Joy cometeu o homicídio, ele chegou na casa da família dele e contou o que tinha feito, disse que tinha feito uma loucura. E quando perguntaram o que tinha acontecido, ele falou que tinha matado a Lohane a pedido do amigo, que tinha prometido a ele a quantia de 5 mil reais pelo crime.